Oi? Ai, meu Deus, eu não... Ah, meu Deus. Você fez isso mesmo? Cris, é do ano passado. Acho que isso foi só um pouquinho cruel. Para! Do trote estúpido. Isso é um pouco desagradável, hein? Opa, ela tá aqui. Eu nunca vi esse vídeo. Ela tá tão... Tão o quê? Tão empolgada. É a Hannah. E viva. Hannah. Ela não fazia ideia. Ah, nossa. Ai, meu Deus. Ah, ela uau. Está tirando a blusa. Esqueci que você era uma participante tão envolvida. O quê? O que tá fazendo aqui? Isso é horrível. Tô me sentindo péssima. Parece que tava se divertindo. Essa é a pior parte, né? Estávamos só brincando. Era pra ser engraçado. É. Nunca mais quero ver esse vídeo de novo. Ashley, sossega, tá? Eu não consigo. Fantasmas e esses vídeos, tudo simplesmente se acalma por e aí. Me escuta um pouquinho. Me acalmar? Por que eu deveria me acalmar? Eu tô pirando. Isso tem que aqui. Ser alguém sacaneando a o gente. Quê? Pensa um pouco, fantasmas não ligam câmeras de vídeo, eles não fazem joguinhos. Então quem armou tudo isso? Sério, eu tô perguntando. Não sei, talvez a mesma pessoa que amarrou você e matou o Josh. Certo. A mesma pessoa que pode estar com a Sam nesse momento. Talvez tenha razão. Eu queria que não tivesse. Ah, merda. Olha isso. Sangue? Pode ser da Sam. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Ai, cara, consegui, mas isso aqui é pesado. Tome cuidado. Passa logo, Ashley, não dá pra segurar. Vamos. O quê? Acho que acabei de ver a Sam. Ashley, tem certeza? Eu não sei, mas acho que a gente deveria olhar. Bem, tenho certeza que quem tá sangrando passou por aqui, então vamos seguir em frente, tá? Deus, eu achei que isso ia me esmagar. Vamos. Não entendo. Por que alguém iria deixar esse lugar mais frio? Tá congelando. Só Deus sabe o que se passa na cabeça desse cara, Ash. Cris. Ah, não. Olá. Sam? Sam! Eu não... Merda. Eu não tô entendendo. É um boneco. É, isso eu tô vendo. Por que está vestido como a eu Sam? Eu sei lá. Por que alguém vestiria um boneco como a Sam? Cris, eu não sei. Eu tô pirando aqui. Onde é que tá a Sam? Isso é loucura. Isso é loucura. Não, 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 não!
merda. Ashley! Ashley! Nossa! Ashley, o que ele fez contigo? Acho que ele me acertou. Merda, vou acabar com a raça desse maldito. O que é isso? É ele. Não, creio. Esse é o cara que matou o Josh. Oh, Deus, não, Deus. Seu assassino de merda! Chris. Seu monstro! Volta, nós vamos morrer, Chris. Não tô pronta pra morrer. Ninguém vai morrer. Eu queria poder te dizer. Isso não é justo! O quê? Me dizer o quê? É tarde demais. Chris, qual é o sentido? Para! Diz logo. Nós sempre evitamos o assunto e agora, tipo, jogamos tudo fora. Ashley, nada foi jogado fora. O que quer dizer? Cada segundo que eu passei com você era a única coisa que eu sempre quis fazer. O que você tá dizendo, Chris? Desculpa. Devia ter dito isso antes. Chris. Ashley, eu juro, quando sairmos dessa... Ah, meu Deus! Não, Ashley, eu vou te tirar dessa. Você não vai morrer. Olá, minhas pequenas companheiras especiais. Ah, merda. Tô assustada, Chris. Não se assuste. Ah, você deveria, Ash. Porque aqui está o truque. Chris já tomou uma decisão fatal hoje. E agora... precisa tomar outra. Chris, você pode pegar essa arma na sua frente e atirar na Ashley. Ou atirar em si mesmo. Quem sobrar, viverá. A escolha é sua. Não seja tão tolo, Chris. De tortura durou tempo demais? O que dá a você o direito de brincar de Deus com as vidas deles? O que torna você tão especial, hein? Você é doente! Merdinha doente! Que merda você fez com eles? Que merda você fez, psicopata? Psicopata. Oh, isso tá estranho. Aí, pessoal, qual é? Olá. Sam? Meu Deus! Chris, a escolha é sua. Alô? Obrigada, precisamos de ajuda. Mas que merda! Não! Emily! Sai fora! Merda!
Olá. E obrigado a todos por se juntarem a mim. Hoje à noite, conduziremos um pequeno experimento. Olá. Olá, crianças. Não. Não tá certo. Saudações, peregrinos. Jesus! Mike, o que você tá fazendo aqui embaixo? Tem um... Ai, Mike, ainda bem que me achou. Tá tudo bem. Você tá bem. Meu Deus, seus dedos, Mike! É, e fui eu que tive sorte. Nossa, o que aconteceu? Tem algum maníaco maldito aqui na montanha. Ele tá tentando nos matar. Escuta, esse cara que você tá falando, ele me atacou. Ele me mostrou uns vídeos também. E um mostrava o Josh sendo morto, só retalhado por essas malditas serras. Ai, minha nossa. E Mike... Eu acho que, de algum jeito, o Josh está envolvido com tudo isso. Peraí, o quê? Como? Não tenho certeza, mas tinha uma mensagem de um médico. E ele falava de um plano, que era tipo uma má ideia, e agora ele tá morto. Mas que merda tá acontecendo aqui? Tem uma porta. Não tá abrindo. Consegue destravar aí? Ei. Jesus, você tá péssimo. Ah, legal te ver também. O que você tá fazendo? Na verdade, a toalha não era a roupa mais apropriada pra fugir de maníacos assassinos, sabe? Dá licença, Mike. Certo, foi mal. Ok, pronto. Vamos acabar com isso. Amém pra isso. O que foi isso? Isso é... choro? Não! Não, não, não! Sai daqui! Cris. Mas que merda! Já ouviu falar de Festim? Quer dizer, sério? Ai, Deus!
Ai, meu Deus, Matt! Matt! Ai, Jesus! Merda! Que merda! Droga! Paus. Espero que valha a pena. Eu ficava ótima nesse top. Certo. Agora sim.
Que nojo, nojo, nojo! Ai, Deus! Ah, nojento! Mesmo. Vamos, pelo amor de Deus! Filho da puta! Jesus, merda! Funciona.
Ótimo. Perigo é a porra do meu nome do meio. Isso foi há exatamente um ano. O que isso quer dizer? Aqui embaixo. Thank you.
Josh. Josh! Josh. Ah, muito bem. Cada um de vocês acertaram meu nome. E depois de tudo que a gente passou, bom. Qual é a sensação? Hein? Qual é a sensação de vocês? Gostaram de ser aterrorizados, humilhados e apavorados? Todas as emoções que minhas irmãs sentiram um ano atrás. Só que, adivinha, elas não puderam rir disso, não. Não. Elas se foram. Não sei se percebeu, Josh, mas ninguém tá rindo. Ah, qual é, gente? Que isso? Por que as caras amuadas? Qual é? É bom ter o coração disparando de vez em quando, né, não? E dispararam mesmo. Quer dizer, cada um de vocês com o coração palpitando. Espero que tenham apreciado o meu pequeno espetáculo fantasmagórico. Quer dizer, nem detalhe escapou. Isso aconteceu mesmo? Nenhuma oportunidade perdida. Foi um deleite bancar o manipulador de fantoches e ver o pânico de todos vocês. E todas aquelas tripas de montão, corpos falsos. Quer dizer, meu Deus, aquela merda custou tão caro. Sem devoluções. Não. Só revoluções. Vocês tinham que ver as suas caras. Todos vocês morderam a isca direitinho. Josh, por que tá fazendo isso? Nem pergunta pra esse tampinha desgraçado. Ele não tem ideia. Tá fora da casinha. Com certeza não tomou os remédios. Ah, qual é, pessoal? Vingança é o melhor remédio. Você já era. Mike, ele é doente. Quê? Ah, qual é? Vocês todos vão me agradecer quando virarem sensação na internet. Pera, como é? Ah, podem acreditar que isso tudo vai ficar viral, senhoras e senhores. É claro, temos amor não correspondido, temos sangue. Eu não sei se tem discos rígidos suficientes na China pra contar todas as visualizações, pessoal. Do que você tá falando, seu imbecil? A Jessica tá morta! O quê? Você me ouviu? A Jessica tá morta. E você vai pagar por isso, otário! Pessoal, espera. Sério, isso é doideira, sabia? Cala a boca. Por que bateu nela, cara? Hã? Por que teve que bater nela? Ah! Do que você tá falando? Você socou a Ashley, seu merdinha! Eu fiquei tão puto! Não se bate em mulher? Não mesmo. Cara, olha só, Chris. Irmão... Eu não sou seu mano. Aonde a gente tá indo? Pra onde estão me levando? Prendendo você, mano. O quê? Pra que não faça nada estúpido antes da gente chamar a polícia de manhã. Fala sério. Eu não fiz nada. Tá falando sério, cara? Um assassino maldito é o que você é. Não fui eu. Michael, por favor, me escuta, cara. Eu não machuquei a Jessica. Quer saber, cara? Cala a boca. Chris, aí. Calma, cacique. A gente é parceiro. Para, não fala isso. Ah, ótimo. Seja um babaca! Vocês estão vendo só o que querem ver. Vocês para estão de sendo... falar! Vocês estão... Ah! Cara... Ah, não é minha culpa se os idiotas não aguentam uma piada. Ah, peraí. Eu te machuquei. Sentiu um pouquinho de dor? Juro que eu sinto muito, muito mesmo! Para! Nossa, cara! Michael! Desculpa, cara! Eu não sei como te pedir desculpa por alguma coisa ter acontecido com a Jessica, mas eu juro! Eu juro pra você que eu não tenho ideia do que aconteceu com ela! Josh, seja sincero, você acha mesmo que vamos confiar em você? Por um segundo que seja, depois das merdas que nos fez passar? Não dá pra gente ficar de boa. Ai! Merda! A gente não tá de brincadeira. Não tá certo. Não. Não era pra acabar dessa maneira. Ah, vocês são valentões! Não podem! Larga um cara desse jeito, pessoal! Não,
Não que vocês tenham estômago pra fazer alguma coisa de qualquer forma. Você precisa mesmo calar a boca. Bom. Quer dizer, eu nem sei do que você tá falando, porque eu não tenho arrependimento nenhum. Ah, meu Deus! Olha, me amarrando agora, tá bem. Fica parado, legal, cara. Legal, parado. Não dá pra amarrar se ficam se mexendo. Josh, cara! Deixa um pouquinho de espaço pra mim, hein? Como fazemos pra calar a sua boca? Ai! Não tão apertadas, tá? Não tão apertadas, tá? Não posso me mexer. Cordas plásticas, essas são as certas. Por Deus, sobre o que ele está falando? Isso tá difícil de ver. Para situações com revés. Nunca disse merdas assim? Não, nunca vi ele desse jeito. Quero de volta! Todo mundo é burro. Burro. Chris e Ash. Chris é uma anta, Ashley é uma bobona. Desculpa, o que você disse? Eu disse que você é bobão. Qual é o seu problema? Oh, Ashley. Ashley, vou te tirar dessa, você não vai morrer. Nunca imaginei nos meus sonhos mais malucos que gostava de mim. Para. Sabe que som é esse? O som de nunca ter beijado a Ashley, sua bichinha! Ah, para! É, quer saber? Acho melhor deixar a Ashley dormir com o Mike. Pelo menos, ele tem alguma experiência, tá ligado? Ele vai tratar ela direitinho! Você é um cretino patético, Christopher! Eu vou quebrar a cara dele! Não escuta ele! Não vale a pena! Aí, Mike! Que foi? O que aconteceu com a Jess, Mike? Você sabe o que é? Não, eu... Eu não sei. Eu tenho um problema, Mike. Eu não me lembro de ter matado a Jess. Ah, Jesus. Quer dizer, pensando bem, eu acho que eu lembraria de ter matado ela, você não acha? Ela é tão macia. E com certeza tem um corpinho bem gostoso. Cala a porra da boca! Filho da puta! Para! Para, cara! Relaxa! Que porra tá fazendo? Você ia atirar nele. Só tava sacaneando, cara. Só tentando assustar. Dar um pouco do seu próprio remédio. Bom, que merda! Eu podia ter matado ele! Relaxa. Ele tá bem, ele vai ficar bem. Não gostei de fazer isso. Bom, agora pelo menos ele tá quieto. Devia voltar pro chalé. O quê? Por quê? Eu vou cuidar dele até de manhã. E não preciso de você aqui quebrando a cara dele. Isso não é justo. Eu achei que tava te protegendo. É, tá. Bom trabalho. Vai tirar férias. Que merda é essa, cara? Volta pro chalé. Agora. Cara. Agora! Josh! Qual é a sensação de vocês? Gostaram de ser aterrorizados? Todas as emoções que minhas irmãs sentiram um ano atrás. Só que, adivinha, elas não puderam rir disso, não! Não! Elas se foram! A Jessica tá morta! O quê? Você me ouviu? A Jessica tá morta. E você vai pagar por isso, otário! O que aconteceu com a Jess, Mike? Eu não me lembro de ter matado a Jess. Ah, Jesus. Ai, Deus! Ai, meu Deus, Matt! Ah!
Tá bom. Isso. Ai, meu Deus. Isso aí, Emily. Boa, vamos.